Com 5 mil expositores espalhados em 700 espaços, a FENEARTE oferece uma infinidade de produtos. Aqui você encontra de tudo, com preços para todos os bolsos. Ela está mais bonita, tem muita variedade, está de uma forma bem diferente. Dá para levar alguma coisa. Muita coisa linda. E os preços? Os preços são bons também. Tem a chaveiro, mandala, algumas coisinhas assim pequenas que são baratinhas, dá para comprar. Por aqui encontramos opções a partir de R$ 3,00, a exemplo deste chaveiro de madeira pintado à mão. Pelo mesmo preço, é possível levar ímãs de geladeira, feitas de gesso e papel machê, com o tema dos papangus de bezerros. Com R$ 4,00, dá para comprar estes bonequinhos de decoração, feitos de biscuit e bola de gude. Se a ideia é presentear alguém, vale a dica de levar uma carteirinha de tecido por R$ 5,00. Essa carteirinha é de tecido, 100% algodão, revestida com tecido também rústico, algodão. E serve para você botar um batom, documento, dinheiro e organizar sua bolsa. Se seus olhos procuram por artigos de decoração, as peças de barro do Alto do Moura, em Caruaru, são vendidas a partir de R$ 5,00. Para quem vem na feira com criança, difícil é não levar nada. A dica é apostar nos brinquedos de madeira, tipo Roy Roy, que custa R$ 5,00. Terezinha veio com os 4 netos. Todos queriam um presente, claro. Todo ano eu participo da feira, todo ano eu venho. Ainda sobre opções para os pequenos, os estandes de adereços são os mais procurados. Aqui, laços são vendidos a partir de R$ 6,00. Por esse preço, também dá para adoçar o passeio com rapadura. Quem gosta de comprar pano de prato vai encontrar opções a partir de R$ 8,00. Para quem ainda não veio conferir a FENEARTE, vale a dica de pesquisar bastante e visitar todas as ruas. Tem coisas que dá para a gente levar, né? Que está valendo a pena. Encontrei vestido para minha netinha, lindo, está aqui. Encontrei meus anéis, que já estou aqui com eles, né? Encontrei panos de copa. Várias coisas, chapéu, bolsa, muitas coisas mesmo. Vale a pena vir, viu?